Oi, gente, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui nesse canal. Hoje eu vou trazer para vocês um vídeo um pouquinho diferente do que eu tô acostumada de trazer aqui, mas eu espero muito que vocês gostem desse tipo de vídeo. Eu inventei moda, gente, de fazer um aparador aqui para casa. Queria assim algo bem versátil que eu pudesse estar usando tanto na cozinha quanto na sala, se eu quiser trazer aqui para o quarto. Queria assim um móvel solto que eu pudesse usar ele de várias formas, gente. Eu consegui fazer. Vou mostrar para vocês. Então, espero muito que vocês gostem desse vídeo de hoje. Se você gosta desse tipo de vídeo, não se esquece, gente, de se inscrever aqui no canal, de deixar o like, que é muito importante para mim. Então, vamos embora lá para esse vídeo. Olha, a gente já trouxe ele aqui para a sala. Agora eu vou montar ele, vai ser super prático, porque o que precisava ser feito, eu já fiz, que é colar uma peça na outra, tá vendo? Aqui a gente encontra essas placas de madeira em 15 milímetros. Então aqui o que que eu fiz? Cortei duas peças iguais, colei uma na outra, tá vendo? Que aqui tem uma divisória assim, deixa eu botar aqui. Aqui tem uma emenda, por quê? Ela tá com 3 centímetros aqui de espessura. Porque na verdade, quando você compra essa placa na loja, ela tem 15 milímetros, então eu quis colar uma na outra para ela ficar assim mesmo, sabe? Grossa e ficar um apoio melhor. Aí eu fiz a mesma coisa aqui no tampo, colei e na loja mesmo eles fitam, tá vendo? Aqui ela tá sem acabamento porque não vai precisar, esse tampo vai vir por cima. E aqui eu já pedi para poder fazer o acabamento porque vai ser o tampo do aparador, então ia aparecer. Aí ficou desse jeito, gente. Mas tem a mesma espessura, 3 milímetros e 3 milímetros aqui. Aqui não precisa ser grosso porque vai ser o apoio só para ela não ficar assim bamba. Por que que eu quero fazer esse aparador, gente? Porque eu vou poder usar ele na sala, na cozinha, no quarto, se eu quiser, vai ser algo assim bem versátil mesmo. Era isso que eu queria. Eu queria poder estar movendo ele para onde eu quisesse. Não queria que fosse só lá para a cozinha, não queria que fosse lá só para a sala. Eu queria algo assim que todas as vezes que eu quisesse movimentar ele, ia dar certo e ia ficar legal também. Então, vou mostrar para vocês eu montando ele agora. Aí, gente, o que que eu vou usar aqui para poder montar esse aparador? Vou usar sapata prego, que eu vou colocar embaixo, para não ficar a madeira direto no chão, sabe? Porque caso eu queira limpar, passar uma água no chão, o MDF ele não pode molhar. Ainda mais se ele tiver assim, tá vendo? Quando ele tá com fita, ele fica mais protegido. Mas quando ele tá assim sem fita, ele não pode molhar. Então eu vou colocar duas sapatas assim no chão para ter essa altura aqui. Essa sapata tem 1 centímetro de altura. Então vai ficar essa sapata de um lado, do outro, e vai ser os pezinhos desse aparador. E vou usar essa cantoneira aqui também. Tá vendo? O nome dela, gente, é Zamac. É uma cantoneira bem pequenininha, mas ela é bem reforçada, sabe? Então ela vai prender bem, vai segurar e parafuso, gente. Vai ser só isso que eu vou usar aqui para poder montar esse aparador. Gente, essa madeira aqui, o nome dela é MDF, então é super fácil de você achar. Você acha ela em loja de madeira mesmo. E lá na loja de madeira você pode comprar ela já cortada, fitada. Então é só você fazer a medição aí do tamanho que você quer, que já vem cortado e fitado. Claro que não é todas as lojas que fita e que corta já, né, na medida que você quer. Mas eu vou deixar aqui no link da descrição aonde eu arrumei essa madeira já cortada e fitada. E se você quiser, é só entrar em contato com a loja que lá eles vão te explicar tudo direitinho, tá bom? Então vamos bora lá montar isso aqui, gente. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself. Olha, gente, já prendi aqui os pezinhos, então esse pezinho aqui vai fazer com que a madeira não fique de atrito no chão, tá vendo? Já comecei com ele porque eu já vou virar e já vou prender o tampo. Or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me.
cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself. Então, gente, peguei dois parafusos menores e dois parafusos assim maiores. Esse parafuso maior eu vou prender nessa parte da Zamac e o parafuso menor na outra parte, porque se eu coloco os dois parafusos assim, sabe, da mesma medida, quando vir nessa madeira aqui mais fina, ele vai atravessar e não é isso que eu quero. Eu não quero que atravesse. Então esse mais curtinho vai vir pra essa parte da Zamac aqui, e esse aqui nessa parte mais grossa aqui, pra poder me dar firmeza nesse móvel. Watch the clock ticking off the wall, but tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. Olha, gente, já virei aqui, tô sentadinha. Aí o que que eu tô fazendo? Ali eu prendi uma cantoneira branca pra poder reforçar, porque ela é mais reforçada. Porque eu percebi que aquela Zamac ali, ela tava quebrando. Então ela quebrou uma, e o que que eu fiz? Pro tampo, eu coloquei essa cantoneira branca, que ela é mais reforçada, então vai dar uma segurança maior, tá vendo? Aí já vou virar ele aqui. O que que eu vou fazer? Só vou colocar essa Zamac aqui nessa ponta, e já vou virar o tampo e já vai estar prontinho. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make E esse foi o resultado do aparador, gente. Eu achei que ficou perfeito, exatamente do jeito que eu queria. Inclusive, eu acho que ficou até melhor do que eu esperava, tá vendo? Ele ficou exatamente aqui na largura dessa parede, assim. Exatamente o que eu esperava que ele ficasse. Ai, eu amei demais o resultado, gente. Olha, foi super fácil de montar, super prático. Aqui tá aqueles pezinhos que eu coloquei, aquelas sapatinhas pretas, tá vendo? Que fica esse resultado assim, olha, não fica de encontro ao chão. Tem ali uma altura de 1 centímetro para separar do chão. Eu achei que ficou super, super legal aqui atrás do sofá, tá vendo? Era um apoio que eu precisava aqui atrás do sofá, para quando o sofá estivesse nessa posição. E quando o sofá estiver ali embaixo da escada, naquela posição, eu vou poder usar ele em outros lugares também. Aí eu vou poder tirar ele daqui, colocar atrás da mesa, colocar aqui, ó, de encontro essa pedra. Na verdade, eu fiz ele também para ele ser bem versátil, para eu poder estar colocando aonde eu quisesse e não ficar só preso aqui atrás desse sofá. Então, ele vai servir de apoio para encontrar aqui, ó. Eu fiz ele exatamente dessa altura aqui.
Então, quando eu quiser colocar ele aqui do lado para me apoiar, aqui algumas comidinhas, se eu fizer a mesa posta e tiver convidados e querer colocar ali, né, algumas comidinhas, eu posso colocar aqui. Posso colocar ele nessa posição quando o sofá estiver lá. Posso colocar ele atrás ali da minha mesa e vai dar super certo, gente. Eu amei demais. Super prático de fazer. Aqui, deixa eu mostrar pra vocês, tá vendo? Embaixo ali é onde ele fica o apoio, aquela tirinha que eu coloquei pro móvel não ficar balançando, sabe? E ficou super, super bom. Coloquei uma cantoneira ali, coloquei cantoneira ali pra ele ficar super firme, gente. Deu super certo, olha. Aí coloquei aqui um apoiozinho de chaves. Ainda vou fazer uma decoraçãozinha melhor. Mas eu acabei colocando o que eu tinha em casa mesmo. Aqui, gente, eu reforcei com parafuso pra ele não ficar mole. Então, coloquei ali 3 parafusos. Depois vou dar um jeitinho de colocar um acabamento aqui. Que também tem na loja de madeira esses acabamentos que tampam esse parafuso. Mas, enfim, gente, eu achei que ficou tão lindo, tão legal e vai ser tão útil aqui pra mim. Coloquei ele pro lado de cá só pra vocês terem uma ideia do que eu tô falando, gente. Tá vendo? Eu fiz ele exatamente da mesma altura aqui. Aqui é só encostar que ele vai encostar pra cá, fica rentinho aqui, tá vendo? Então eu quis ele fazer ele exatamente dessa altura, que aí pra eu usar ele dessa forma, só de apoio, quando eu quiser fazer alguma refeição, alguma mesa posta aqui também, porque assim, quando a gente faz a mesa posta, é bom a gente ter assim um buffet pra poder colocar as comidinhas e as pessoas se servirem. Aqui em casa eu não tinha. Então já fiz esse aparador também, quando eu fizer essa mesa posta, eu ter algo de apoio assim para colocar as comidinhas e não ficar em cima da pia, que eu acho que fica bem legal. Mas para eu colocar ele nessa posição aqui, o sofá ele vai ter que estar lá do outro lado, gente. Aí eu mudo o sofá para lá e uso ele aqui perfeitamente, ou eu uso ele ali, tá vendo? Naquela parte ali do boisirê também, que eu acho que vai ficar super legal. Eu acho que vai ficar até melhor do que nessa posição aqui no meio da sala, gente. Mas eu achei ele tão versátil. E se eu quiser, eu posso usar ele lá na sala também, como aparador. Enfim, gente, eu achei que ficou assim algo bem versátil, bem lindo. Ah, eu amei demais, gente. Amei o resultado. Olha como é que ele ficou lindo, lindo. E essa cor é a mesma cor do aqui da minha cozinha planejada. Então, olha, top demais, gente. Me diz aqui nos comentários o que que vocês acharam, se foi fácil de fazer. Eu achei super fácil, prático, fiz rapidinho. E ele não ficou mole, olha. Ele ficou bem, assim, durinho, sabe? Ai, ficou bom demais, gente. You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rockin' if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Me, baby.